Cresce o número de moradores de rua no DF, já são mais de 2.500. Há menos de um mês para o Natal, as festas de fim de ano e o espírito solidário dessa época atraem para as ruas quem precisa de ajuda. E conta com a doação de comida, roupas e de oportunidades. A dignidade deles precisa ser respeitada e o direito de ir e vir. E todos nós temos responsabilidades e precisamos realmente agir rápido. A Giliane veio morar no DF quando tinha 6 anos. Veio da Bahia com a família, que buscava uma vida melhor. Mas as coisas não aconteceram do jeito que esperavam. Desempregada, a mãe de Giliane e o padrasto voltaram para a terra natal há mais de 10 anos. Ainda adolescente, a moradora de rua conta que ficou por aqui, vivendo em acampamentos. E tô aqui trabalhando de reciclagem, tentando a vida, né? Sim. Como pode. Com 26 anos, já é mãe de 5 filhos. Os 2 mais velhos foram morar com a avó. Ela vive com os outros 3 filhos neste acampamento próximo à Universidade de Brasília, no final da Asa Norte. Aqui, tudo é improvisado. O fogão é uma lata de tinta cortada. A casa é de lona, sem total proteção contra chuvas. E como é que é a rotina de vocês aqui? Comida, geralmente, para a gente aqui para dar. Quando não dá, a gente compra com dinheiro que a gente trabalha de reciclagem. Água para cozinhar, tomar banho, beber, vamos buscar na bica, lá na L2. Quando chove? Quando chove, alaga muito. A Maria Lúcia trabalha com serviço social. Ela é pesquisadora no Centro de Estudos Avançados Multidisciplinares da UNB. Ela conta que até existe um plano nacional para acolher pessoas como a Girlane. Só que o projeto só é bonito no papel. Nós não conseguimos ainda executar o que coloca o plano nacional, especialmente uma ação intersetorial forte de enfrentamento a essas questões, incluindo essa população nas políticas públicas, no sentido de que elas possam sair das ruas como miseráveis, como populações que estão em situação de muito estigma, e elas terem o direito de transitar na rua como qualquer um de nós, mas tendo sua casa para morar, tendo condições de sua saúde ser amparada e de seus filhos. De acordo com a diretora do CEAM, são vários os fatores que levam as pessoas a viver nas ruas. E o principal deles é o desemprego. Ela lembra que várias pessoas de outros estados do Brasil vêm aqui para o DF em busca de novas oportunidades. Mas ao chegar aqui, eles se deparam com uma outra realidade. Desempregados, eles são obrigados a viver nas ruas. O perfil da população de rua tem um recorte de pobreza, né? De raça, gênero. De acordo com a Secretaria Adjunta de Desenvolvimento Social, cerca de 2.500 pessoas vivem hoje nas ruas do DF. Os homens, entre 20 e 44 anos, compõem a grande maioria dessa população. E nessa época do ano, na tentativa de conseguir doações por conta do Natal, o número chega a aumentar em até 20%. Caso alguém tenha interesse em realizar alguma doação, ligar no 162, ouvidoria do GDF, do Governo do Distrito Federal, para que a gente faça a recepção dessas doações e faça os encaminhamentos para alguma entidade, para que a gente não estimule, né? Ela conta que a Sedeste tem uma equipe de 15 pessoas que fazem o atendimento nas ruas, além de 5 casas de acolhimento. O que você espera agora? O Natal se aproxima, né? Qual que é a expectativa? Peço a Deus que me dê um lugar fixo para mim morar com meus filhos, né? Criar, cuidar deles e quem sabe aí um emprego bom, novo, para mim trabalhar sem ser de lixo. Essa é Brasília, né? A capital do poder, uma ilha da fantasia, capital do poder, mas com 2.500 pessoas que não podem nada, nem morar.